Nós ficamos presos lá no X-Games, não conseguimos avançar. Vamos fazer mais algumas tentativas aqui no parking lot, Zone 1. Ainda faltam 7 missões a serem cumpridas. Vamos ver qual carro vamos utilizar. Vamos usar esse do Hella Racing. Parking lot, vamos ver o que falta. 180 jumps. Conforme 180 spins, 5 jumps. Dedos de brilho que falta. Vamos sentar aí. Thank you.
Thank you.
Quase. Thank you.